Fala aí, rapaziada. Final do dia, fechando aqui a loja, mostrar para vocês o andamento que está aí desse Ford Fusion. Tanto que a gente já adiantou aqui, alguns componentes da suspensão, vocês vão acompanhando aqui. Então tá aí, Ford Fusion 08. O cliente relatou, conforme eu tinha falado no outro vídeo, barulho na suspensão. Porém, ele já tinha feito vários serviços na suspensão. Vocês reparem que esses braços aqui são novos, tá? Ó, as buchas ali são novas, esses braços aqui são novos. Axial tá perfeito, ó, tá firme, ponteira perfeita, ó, bem dura ainda, né? Tudo componente aqui, tudo perfeito ainda. Esses componentes aqui eles só giram, tá? Ele não tem movimento lateral, não, só gira. Só esse aqui que tem lateral. Aqui tá o amortecedor, tirou o amortecedor. Esse amortecedor não tem aquele coxinho com rolamento, porque o movimento de rotatório dele não é na estrutura do amortecedor. No caso do Ford Fusion, ele é meio que parecido com a caminhonete, né? O movimento rotatório é nesse pivô e tem essa bandeja superior. Então tá aqui o problema. O problema tá nesse pivô aqui. Eles não estão folgado, mas eles estão muito mole. Então já tá causando barulho. Repara que o cliente é bem exigente, o carro bastante manutenção lá. Coxinho já é novo, esticador da correia Fomoco, tudo original. Ele gosta de manter o carro bem assim, padrão mesmo, né? Então vocês observando desse lado aqui, é onde está o maior problema. Que é justamente aqui, tá muito folgado, ó, muito mole. Então a gente vai trocar essas duas bandejas superior. Não tem mais nada de errado na suspensão, uma cinética nova, tá vendo? Escoifa tudo nova. O rapaz é bastante exigente. É um cliente novo, veio por indicação, então a gente não conhece exatamente o histórico do carro, mas ele me passou na entrevista que a gente faz, né? Ele me passou bem aqui sobre o histórico do carro. Ele também trouxe esses discos aqui bem legal, olha o disco de freio que a gente vai colocar. Tá, então vai colocar esses discos de freio na dianteira do carro, tá? Ele trouxe esse material. Vai colocar esse disco de freio na traseira, tá? E vai utilizar pastilha de freio de cerâmica. Mas reparem que eu não tinha defeito no carro, tá? Ó, pastilha de freio tava perfeita, disco de freio dianteiro perfeito, tá? Nenhum desgaste, nenhuma ovalização. Tá fazendo mesmo por questão dessa estética aí do carro, né? Pra vocês verem o nível aí de exigência do cliente. Disco de freio traseiro, que está no carro original, perfeito, não tem nenhuma ovalização. Pastilha de freio está perfeita, semi-nova. Ainda assim a gente vai trocar, colocar a gosto do cliente. Ó, suspensão traseira também toda, manutenção toda em dia, não foi feito por nós, tá? Os amortecedores. Então o carro também, ó, as buchinhas substituída. O carro tá bem ok de manutenção. Mas a gente encontrou o barulho que ele tanto reclamava, que era aí, bandeja superior. Depois a gente ainda vai fazer ainda manutenção de motor e outras questões aí que ele pediu aí. Para finalizar, vocês vão acompanhando aí manutenção aí Ford Fusion.